Where are we? This is Old Atlantis. Yes, fool. But it's about to become the place where Kronos takes his first steps outside of Tartarus. Look, Gaia is here. That's how we stop this. We must invoke Gaia's seed god power on the sacred pools of the Outer Islands. Posso? Já? Pronto. Como é que é, pessoal? Daqui é o Matinas. Pera-me. The Orano Sky Passage has collapsed. Expect our reinforcements to come by sea. Tá? Já posso agora? Posso? Obrigado. Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Age of Mythology. E bem, basicamente, entusiasmo mesmo a jogar, ok? E quando eu parei, foi mesmo aquela cena que aconteceu, ok? Como vocês viram no início do vídeo. Portanto, vamos então aqui arrancar e continuar, ok? Por isso, bora lá. É, pá, o que se passa aqui, pá? Que é isto? It will be impossible for anyone to build walls anywhere. We need to be ready to defend the sacred plants that will grow after we invoke the Gaia god powers. We'll need to bring some troops with us as we scout the pools. The enemy is bound to be protecting them. Also. Até eu consigo passar lá para outro, não. Eu acho que consigo. Ok. Então, invoco o poder divino do cimento de Gaia em uma das quatro poças sagradas de Gaia. Prenda uma única árvore no poder assim que derrota. Ui, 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 ui. Árvore. Estas árvores, né? Poça. Tem árvores inovadoras, é ok. Que as aves inovadoras. Poça de Gaia. Ela deve ter várias poças, meu. Fuck, outra poça aqui. Oh, que merda, pá. Que bosta. Não há aqui mais? Não. Ou seja, isto vai ser barracada total, né? Poça de Gaia também. Pois é, Matinho, estás bem tramadinho da vida, estás. Bem, bora lá então aqui, mas é construir, né? Nós temos que construir aqui. Reinforcements have landed. Ora, nice, isto é que eu gosto. Escopos, eschlos. Vocês venham para aqui. Vocês construam aqui, pá. Yuji. Scopos. Burek. Yuji. Tu anda cá, vais construir aqui. Uma torre. Vocês os dois. Vais construir aqui um templo de Gaia. Ah, toca a trabalhar. Toca a trabalhar. Senão eu passo. Não passo ainda, mas. Isto é a antiga Atlântida, nossa senhora, ou seja, este gajo, isto daqui, né? Bem bordado, pois tem, Matinas, pois tem. Tens que invadir o gajo aqui rapidamente, né? Yeah, tens que invadir o gajo. Tens que fazer aqui invasion, mesmo, top. Não sei se consigo passar, acho que consigo passar para aquele lado, não consigo, acho que sim, acho que consigo. Mostrei aqui umas barracas também. Aqui. It's lost. Vocês aqui já construíram? Já, sim senhora. Burek. Yuji. Construí isto aqui. Vocês aqui também já construíram isto. Só que não dá para. Yuji? Aí vai. Construí aqui. Também não tens guita. Pois é. Pois é. Bem, deixa lá ver aqui então. Yuji? Deixa eu ter para aqui. Inejerek. Também não dá, ok. Bem, então deixa lá ver aqui. Osto. Aqui constrói isto também. Aqui. Pá, convém construir mais casas destas para teres mais pessoal, né? Né, ó, Matinas? Yuji. Aqui. Aqui, o que é que dá para. Ei lá! Agora tenho que ir matar os gajos. Joe's? Yuji? Pá, construí aqui outra casa também. Osto. Já tá fixe. Burek.
Osto. In Wedge. Ok. Deixa eu ver, seleciona o local para criar uma floresta de Gaia. Caníbal, cria uma planta gigante comedora de homens. Direciona uma unidade inimiga para convertê-la em seu lado. Em seu. Ali. Ah, ao seu lado. Direciona uma planta de Gaia para trazer adiante uma árvore e invocar Gaia, o deus titã da Terra. Isso mesmo, Gaia. Eita. Yuji? Air Joes? Air Joes? Osto. Que é isto? Gaia has been restoring and preparing this ruined land for our arrival. More reinforcements from Egypt have arrived. Olha, nice. Into you. You refer. Burek. Yuji? Schloss. Ou seja, a gente tem que ir. Yeah. Temos que ir às 4 poças da Gaia, né? Esta. E para aqui outra, algures. Onde é que estava a outra poça? Pá, a gente vai andando nas ilhas todas, pronto. Fazemos isso. Corremos as ilhas todas. Está aqui, estás para aqui. Mark. Burek. Já vai matar os gajos. Né. Malista. Malista. Vá aqui. Volume. Scopos? Osto. Es lost. In wedge. Ah. Yuji? Mark. Es lost. Osto. Get it. Você chegou a parte um para aqui. Para este lado. Vem para aqui. Já estão a ir. Yuji? Mark. Não precisa construir um market, mas já não tenho espaço aqui, caras. Não tenho espaço, né, Matinho? Isto é construir ali para aquele lado. O que é que se passa para aí? Burek, Yuji. Aqui. Yuji, Yuji. Deixa para aqui. Scopos, Ash Lost. Burek, Yuji. Ué. Venham para aqui vocês. Mak. Gerek. Venham para aqui. At you. Mata este gajo. Então os mulheres estão a ver ou okay. Quê? Ui, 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 os meninos andam ali, a gente já vai limpá-los. Precisa é calma. Não dá mais. Então vou ter que ser estes meninos aqui. Ah, tem que ser deste lado. Yuji? Scopos? Osso. Greece has sent reinforcements to help us. Scopos? About time! Yuji? Scopos? Mark. Es lost. Osto. Get it. Tai you. Scopos? Mark. São 4 poças, está aqui as 4 já. E se calhar ia para aqui também construir para aqui casas, acho eu. Se calhar é melhor, Matinhos, né? O que é que dizes? É, avança para ali. Opa, avança para ali, Matinhos. Gereg. Aqui.
Burek is lost. Basta com os gajos para aqui, para construir aqui casas. In wedge. Mata este. Isso, mata este. Já vai atacá-los. Enquanto a gente está a casa. Isso. Para aqui. Mata este gajo. Burek. Yuji. Yuji. Also. Also. Muck. Mata esse gajo. Como é que não vai para aqui? Já lá vai, já lá vai. Get it. Isso, Martínez, isso. Está a trabalhar bem. Osto. Herr Joes? Muck. Herr Joes? Burek, Muck. Burek. Eschlost. Burek, Osto. Herr Joes? Eschlost. Eschlost. Yuji? Isso aqui. Ah, ok. Herr Joes? Yuji. Mostra isto. Bem. Bem. Podes avançar já com este spell aí. Get it. In wedge. Hawk. Ia at you. Vou atacar este. Isso, vou atacar este menino. Burek. Also. Gereg, act you. Tie you. Tie you. Protect the Gaia trees. In a Gereg, hawk. Also. Já está construído. Está nice. Agora vem para aqui. Yuji. Construí aqui. Construí aqui. Construí aqui. Construí aqui. Ash lost. Bora, Martínez. Avança com estes gajos todos. Vamos avançar. Vamos por aqui. Depois nem que está o outro daquele lado. Ok. Já vai ver, dar a voltinha a eles todos. Não te metes para uma torre. Bem, manda um destes. Scopos? Onde está? Se mudou aqui uma torre. Osto. Yuji. Só anda cá, manda um destes. Yuji? Gereg. Bora, Martins. Dá para a frente, Martins! Ó, oh, Martins! Bem, anda para aqui também. Irefer. Scopos? Gente, já os vai lixar. Osso. Burek. Por aqui. Acho que consigo limpá-los todos, acho eu. Já vai tratar deles. Por que isto tem aqui um sinal vermelho? Herr Joes? Muck. Herr Joes? Bora, olha para aqui. Eschlost. Scopos? Eschlost. Bora, Martins. Ia at you. Vou limpar este. At you. Ia at you.
Kendim peşimdeyince. Burek. Also. Yine gerek. Agora vamos para aqui. Tai Yu. Por aqui. Yuji. Vais construir o quê? Um destes aqui. Mark. Herjos. Um destes aqui. Also. Burek. Um destes aqui. Mark. Burek. Uma torre destas aqui. Mark. Yuji. Estou na cá, costas uma aqui. Also. Herjos. Na cá, tu costas outra aqui. Mark. Burek. E tu costas esta aqui. Ash lost. O que se passa aqui? Fight? Vai haver feito aqui, tá-se bem. Yuji? Ui, não consigo converter mais ninguém. Vamos atacar os gajos em força. Os nossos meninos. Os nossos meninos vão ser atacados em força mesmo. Grossos. Os gajos magas, os gajos matinhos. Tá? Yuji. Vem cá. Also. Tá tudo, já. Só isso aqui. Yuji lost. Mark. Herr Jones. Also. The trees begin to summon the titan of the earth. Gaia. Yuji. Ele põe mais um arma para atacar, parece. Scopos. Bora, Matinos. Traz para aqui os meninos. Osto. Eu vou atacar estes meninos aqui todos em força. Es lost. Yuji. Es lost. Scopos. Yuji, Scopos, Mark. Gaia foi enfocada. Em falta 10 minutos. Burek, es lost. Era que eu já tive, eu vou atacar os gajos em forças. Inegerek. Bora, Martínez. Inegerek. Er, Ak. Ia atiu. Ia atiu. Bora, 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 destrói isso, destrói isso, destrói isso, destrói. You e Ed. Ia at you. Ia at you. O que é que tu sais, gajo? Tira isto, Matinos. Agora temos isto aqui também para destruir. Já vai dar a voltinha toda, matar estes gajos todos, pá. A gente limpa-os todos, limpamos-os todos. Quanto é este, pá?
Bă, ce trăiește aici? Că era să știu, mă părtiști tu. Tu zici tu, timp și tu, psal, că pe vezi să zic că o să acabai tot cu Cronus, mă vezi por totuși. Mă tăiești gaj aici. Opa, găsit tower zălui. Ce este merda, Martins? Ai, cum caranță, zi. Cronus. Tu ești, mă zi, maluco, Matini, estás bem tramado da vida. Nossa senhora. Ai, cum caneco a cheio. O gajo cheio. Ai, ai. Cronos is advancing. Rowan. Oh, Jesus Christ. Longboats with Norse reinforcements have landed. Bem, vou ficar por aqui, ok, pessoal? Espero que tenham gostado e pronto, quando eu estiver perto da Gaia, então volto outra vez a gravar. Fico por aqui, um abraço para todos e tchau!